isso, hein, Garrido? Que pilotagem, hein? Tem muitos anos de sul, né? Quase um gaúcho. Filma o acaritinho aí todinho, ó. Olha o acari quando vem pra ver o que faz, ó. Traz o acaritinho inteiro, dá uma olhada, ó. Olha lá a trupe aí, ó. Mostra os moleques todos aí, olha a turma toda junto aí, ó. A turminha. Vê se a velha brinca. A turminha. Simba, turminha. Simba. Qual é o seu treinamento do mundo, doutor? É, só isso mesmo. O cara chovou 7-7 por 16, 17 blinds. Direto? É, mas tava five hand. Uh-huh. Aí o Silvia call de Ice Valet. Aí eu peguei as e rei, ele tancou uma vida. Ele tinha horas pra pagar, tá ligado? Eu também tenho uma parada tensa, cara, que eu ganhei o pote do torneio. Com assim, piscina. Aí ficou o cara com quatro blinds, né, cara? Aí sobrou quatro blinds pro cara. Sobrou quatro blinds. Eu falei, caralho, agora acabou, ele é o gigante. Aí o cara all in, eu call. Não lembro quanto tinha, tinha rei 10. Aí ele as e 2, top 3, 4, 5, cara. Eu, aí voltou pra 10 blinds. Eu falei, quase pra uma parada. Se não for sofrido, não tem ganho. Aí na mão seguinte, ele all in de novo, eu rei valete, corre. A sua mão do bracelete foi rei-rei, foi? Rei-valete. Foi a mão gigante. Ah, mão. Você foi de pré-flop, não foi o rei, você foi pré-flop. Rei-vala, baixo. O cara deu outra, você quer saber? Vai tudo, bum, não foi? Eu tenho uma mania muito, muito tosca, cara. Quando eu jogo, quando eu vou all-in pra flop, assim, com essas paradas. Eu tenho a mania de, tipo, ao invés de olhar o flop, eu olhar o cara. Esse é coisa, cara. Eu fico olhando o cara. Ah, igual olhar o percentual no PS. Pra ver se o cara fica triste ou feliz. É, não, tipo assim, vai o as e rei, o cara 10-10. Aí flop, rei, 9-2. Aí eu fico olhando pro cara, cara, tá ligado? Aí o cara, pum, pá. Aí eu olho o cara e pum, pá, eu vou, pô. Você pegar aqueles dinamarquês, o cara Ice Man da vida que bate, cara. Não tem como, é impossível. Não, mas o cara tá desarmado. Se fuder um dia, vai fuder, cara. O cara não. Cara, eu não consigo, cara. Eu fico olhando pra carta ali. O cara vai virando, eu sou o primeiro a ver tudo. Isso, segura, eu fico olhando, eu fico ali. Eu não olho o mundo, cara. Mas pensa o quê? Tu fica chamando a carta? Eu fico chamando 5, 4, 3. Blank. Mas eu grudo numa chamada só. Tipo, Ice Rei, Dama-Dama. Eu sou o Dama-Dama. Aí vem o flop. 5, 5, 5, 5. Aí bate Valete, 8, 3. Isso. Aí eu, 5. Aí Tani, 7. Outro 5. Outros. Eu grudo numa carta. Isso é o inverso. Eu grudo numa carta. Isso é o inverso. Precisa vir a tua. Sei lá, tem que ser. Se Ice Rei contra Dama-Dama e eu sou Ice Rei, eu só chamo o Rei. Fica Rei. Rei, Rei, Rei. Aí bate flop. Ice Valete, 7. Eu, isso. Outro Rei, outro Rei, outro Rei. Eu só grudo numa carta. Eu só grudo. Eu falo pra vocês, ele é muito bonito, meu filho. Eu falo, vocês acreditam em mim. Eu tive uma parada, Garrido, uma vez aí de olhar a carta. Cara, que sim, eu tava cara. Na bolha do EPT de Monte Carlo, né? Aí bolha mesmo, tá hand for hand. Eu tô grande de ficha, cara. Dega tava na grana. Você lembra essa fala que eu bolhei? Eu fui bolha que todo mundo bateu palma, cara. 5 pau de euro, cara. Eu tenho 9-9, eu flop 9-7-2. Aí ele bet, eu call. Aí turn e vala. Aí ele check, eu bet, ele é all-in. Aí eu nem tanquei, né? Call. Abri e ele tá me cobrindo. Aí ele pega e abre, dama-dama, cara. Eu abro 9-9, tá ligado? Nossa. Aí, cara, vem toda a mídia, cara, todo mundo com as câmeras, o caralho, não sei o que. É isso, cara. Só que, cara, a dealer, cara, é canhota, tá ligado? E eu tô sentado no City 9, e o cara no 3 ali. Aí ele vê primeiro. Aí, não, ele vê, ela vê, ela abre com a esquerda, ela faz assim. É, o 9 é primeiro. Aqui, ó, nossa, cara, odeio quando isso tá acontecendo comigo. Meu, aí quando ela mas queima ele vê assim, primeiro, tá bom, pô. Aí quando o Flor vira e fala pra ela, fala assim, ó, para, toda a mesa, acabou, não sei o que, pô, pode abrir. Cara, quando ela queima uma carta, eu vejo uma dama de paus assim, ó. Velho, me caiu até a pressão, cara. Aquela abriu, deu de pau, meu Deus. Eu vi primeiro. Eu tenho um trauma, cara. Cara, a cara que eu fiz antes de bater a carta, o cara já tava comemorando a outra. Cara, não tem nada que eu acho pior do que quando o dealer vira as cartas numa posição que eu sou o último que vejo. Que eu vejo as três cartas vindo assim, as costas, e eu não vejo. Aí todo mundo já viu e fica olhando assim, eu sou o último que vejo. Tipo, corno traído, eu sou o último. Cara, eu fico queimadaço, cara. O cês... pior é quando o cara vai bater e dá aquela travadinha, rapaz. Quando dá travadinha, esquece. Cara, no meu se ele for virar travar, cara, é a do cara. Na não mesa, tem, cara. O meu, essa parada minha, sai que eu fui muito. Fala, turma. Se arrumando. Partindo pro Monster Stack, que dos torneios regulares de 1500, né? Não regular porque ele só tem uma vez, mas os torneios de 1500 é o mais gostoso de jogar porque tem o dobro de ficha. Todos os de 1500 começam com 7500, o Monster Stack começa com 15.000, quer dizer, você começa dobrado, né? Você paga o mesmo buy-in, mas começa dobrado. E, pô, domingo em Vegas não pode ser ruim, né? Cheio de recreativa, a turma dos Estados Unidos voa pra cá, então hoje é dia de... Bala. Quantas pessoas deu ontem, Fasteira? No dia 1A? Ah, chegou a ver? Eu vi de relance, mas deve ter aumentado, porque continuava o registro. Tinha 3.800 na hora que eu olhei. É, imaginei. Deve ter passado de 4, porque eu olhei no segundo dia. É gente, viu? 4.000 pessoas no dia 1A, hoje vai mais isso. Tanto que mais, esse né? evento ano passado tinha reentrada.
Você podia jogar no de um A, se caísse, jogava no de um B. A gente acabou pegando day off ontem, verdade. Porque só podia escolher um dos flights. Tanta gente que eles estão esperando, eles não deixaram fazer a reentrada. Imagina, toda organização de torneio, o que mais quer é jogador. Os caras tiveram que vetar, o pessoal querendo que caía se reinscrever, porque não tem mesa, não tem espaço. E olha o tamanho disso aqui. Imagina se aqui tivesse espaço infinito, e dealer infinito, baralho infinito, para atender estrutura, para atender 100% das pessoas que quisessem jogar e dar reentrada. Você imagina o tamanho que não ia ser esse torneio. Isso é um negócio absurdo, né? E é mesmo. Os caras têm que proibir a reentrada, que ano passado tinha, porque não tem espaço físico, grade, dealer, tudo suficiente, cara. Absurdo. Nem ficha, se duvidar. Se duvidar, nem ficha. Opa! Mochilinha. Mochilinha das costas. O travesseirinho da vida. Partiu? Falou, Gustavão. Falou, Jair. Até mais tarde, irmão. Até dinner break, dia 2, dia 3. Vambora. Rei 8 e 6 com rei 8 de espada. Rei 8 e 6 com rei 8 de espada? É, zoado o move dele, porque tipo, como ele tem o valete de espada, ele tá bloqueando muita combinação que eu posso ter. Já tem o rei lá, tem o valete. Você tá mal, hein, no big? No TG, pô. Ah, ele não bloqueia. Ele não bloqueia os AX de espada só, né? A gente tá 80 BBG, pô. Pós-flop, pré-flop. Quero? 300. No pré-flop a gente tá, tipo. Eu abro 2 e ele triveta 6, vai. A gente tá 86. Com essa mão 600 ele faz 1.800? É, mais ou menos. Não, eu faço mais, pouquinho. De 700 ele fez 1.800. Aí eu call, aí eu check ele 2 de 100, 2 de 300, ele 2 de 300, eu 6. 6 ainda? Vem cá, meu nego. Aí pá. All in, 24.400. Pagou? Eu paguei, filho. Não sei o que você tem, não. Mostra aí o que você tem. Aqui, aqui tá lá, ó. O meu é 36. É. Aí ele saca um Ice e Valete off. Tânia uma vermelha já lá embaixo. Você tem a dama no Tânia? A dama no Tânia é esquisito. Minha dama de espada, então. Dama de espada no Tânia. A de espada então, eu já, peguei, eu já ia botar a mochila, né? Acho que o cara se sente um pouquinho mal, né? Chega, já tem que dar uma mandigada, dar uma quando levantada. Quando o cara dá esse, quando o cara dá esse all-in, e arma no turno... Não, eu só pedi o seguinte, sem espada. Eu não pedi, nem fiquei sem brother, sei lá, sem espada. Se bate a espada, já é... Já sabia o destino. É, turminha! Deu nós de novo, olha o Bozano ali, ó. Olha os brasileiros tudo junto, ó. Olha as fichas do Bozano, ó. O Bozano vai levar pra casa, dá uma olhada. Deu zebra, Bozano. Deu zebra. Vamos, turminha, mais um dia 2 pra conta, anota aí. Outro brasileiro aqui, o Rafael, hein, Rafa? Cria do B Dias. Passamos também. E agora, mais um dia 2, caminhar pra mais um itemzinho. Entraram 6.716 pessoas, só tem 2.030. Já caiu quase 4 mil pessoas, item pra 1.008, ou seja, mais uma pancadinha de gente, a gente pumba. E bota mais itemzinho pra conta, doutor. Churrasco deu liga, hein, pô? Churrasco deu liga, ó. Churrasquinho que a gente fez ontem, rapaz. Bom, turminha. Mais um dia 2 pra conta. Yeah. This is for you. Like Paris, France. This is for inside the bag. This is for me. Aprendi, rapaz. Tô saindo agora do dia 1 do Monster Stack. Mais um dia 2 pra conta. E o que eu tenho recebido da galera é muita pergunta sobre vários assuntos que não são relacionados somente à mão, à parte técnica. Muita gente vem me perguntando muita coisa, principalmente nos comentários que a galera põe, nas mensagens do inbox também, do Instagram. E eu decidi falar um pouco sobre alguns assuntos que são mais frequentes, dentre todas as pessoas que me perguntam milhões de coisas. E uma das coisas que ultimamente eu recebi bastante pergunta é sobre early game. Então decidi falar um pouco aqui na minha saída do dia 1, na minha ida pro dia 2, sobre early game. Muita gente me perguntando se deve, se é para jogar early game, se não é. Qual é a minha opinião sobre isso? Bom, a primeira coisa que eu vou falar para vocês é... Isso é muito pessoal. Isso é muito de como o cara enxerga o jogo. De como o jogador enxerga o mundo do poker. Então isso é muito mais do que ter o certo e o errado.
é o que você acha certo e por quê, e se você acha errado e por quê. Então são muito mais os motivos que te convencem a achar que isso é certo ou que isso é errado. No meu caso, eu sou um defensor nato do early game. Eu acho que independente do buy-in que eu paguei para me inscrever no torneio, se o torneio é de $1,500, se ele é de $3,000 ou se ele é de $10,000, eu acho que isso não entra na minha concepção de que eu deva ou não deva jogar o early game. Se eu parto do princípio que eu jogar o early game, na minha forma de enxergar o mundo do poker, eu vou ter mais vantagem sobre os meus competidores, não existe um motivo razoável para que eu não faça isso. Eu já escutei, já debati isso com vários amigos meus profissionais, e aceito e compreendo que vários deles falam: pô, mas se eu passar as 3, 4 primeiras horas do jogo, nas últimas horas eu vou estar melhor, vou estar mais descansado. É verdade. Apesar de que quando a gente se torna jogador profissional de poker e a gente vai jogar 10 horas de jogo, você tem que se preparar antes para as 10 horas de jogo, né? Você não tem que se preparar para as últimas 6 horas de jogo, você tem que se preparar para as 10 horas de jogo. Então, não defendendo o meu ponto de vista, mas sim dizendo o porquê que eu amo tanto e porquê que eu defendo tanto o early game. Eu defendo porque, independente do buy-in, se eu paguei aquela inscrição, eu jogo o torneio da mesma forma. Sim, eu jogo 1.500 da mesma forma que eu jogo 3.000, que eu jogo 5.000 ou que eu jogo 10.000. Eu tenho o mesmo amor pelo meu torneio de $1,500 do que eu tenho pelo meu de $3,000. O buy-in, o valor da inscrição, não muda o meu Tournament Life e não muda a forma como eu jogo. E isso mensura muito a forma como eu enxergo o mundo do poker em relação a isso. Então, por que o meu early game é tão importante? Meu early game é mega importante porque, primeiro de tudo, se eu tenho ali uma oportunidade de passar 10 horas com os caras, analisando como eles pensam, enxergando como eles jogam desde o começo do jogo, por que eu vou fazer isso na sexta hora? Por que eu vou chegar com 50 blinds se eu posso chegar com 200 blinds e passar horas e horas analisando como cada um pensa, como cada um joga cada mão? Imagine que na quarta hora de jogo, a quantidade de informação que eu já tenho de cada indivíduo na mesa, de como cada um joga, como cada um pensa, e o como isso vai me ajudar nas últimas horas do jogo. Você imagina que eu chego lá com 40, 50 blinds, descansado, claro, mais descansado do que se tivesse chegado no começo, mas sem informação nenhuma. Começar a coletar informações na quinta hora de jogo, na quarta hora de jogo. Por quê? Por que eu vou querer entrar com um stack reduzido em relação à maioria dos meus adversários? E mais do que isso, por que eu gostaria de perder tanta informação se o poker é um jogo de informação? Então, como eu disse e repito, isso é uma questão de opinião. Assim como eu defendo jogar o early game, jogo 25-50 de todos os torneios que eu jogo, independente do buy-in, se eu paguei a inscrição, eu vou jogar desde o primeiro nível de blind. Eu já discuti isso com muitos amigos meus que não fazem isso e respeito a opinião. Então, é compreensível também para quem não pensa assim como eu e quem não faz assim como eu. Então, eu acho que, como eu falei lá atrás, é muito mais de como você enxerga o mundo do poker, de como você enxerga o seu torneio, o seu Tournament Life, do que você dizer que é certo ou errado. Então, eu não tô aqui para dizer que é certo ou errado você jogar ou não jogar. Eu tô dando a minha opinião para vocês, de tanto que vocês me perguntam por que você joga todos os early games, por que você chega lá no primeiro nível de blind sempre. Eu sou o cara que chega no primeiro nível de blind e quero sair no último nível de blind. Mas porque eu uso isso muito, muito a meu favor. Mas repito, respeito demais a opinião de quem pensa de outra forma e tem os motivos para pensar de outra forma. Essa é só a minha contribuição para vocês que jogam poker poder entender um pouco de como eu enxergo o meu mundo do poker, como eu enxergo o meu torneio e o porquê que eu me dedico tantas horas, tantos dias jogando cada torneio que eu jogo. Beleza, galera? Fica aí a minha dica do early game para vocês: jogue o early game inteiro e se dedique pelas 10 horas que você precisar para você poder ganhar o seu torneio, tendo todas as ferramentas que você precisa desde o primeiro nível de blind. É nóis, turma, tamo junto. Como turma, partindo agora, dia 2, Monster Stack, torneio dos sonhos, a caminho da nossa mesa. Hoje é dia de um caimeio bounty, quinhentinho na cabeça de cada um. Vamos lá, tentar já ficar grande no começo, que a gente cobre o resto da mesa e consegue acumulando ficha. Bora. $35,
Nice hands. Nice hands. I'm professional. He's professional. What's your name, sir? Jerry. Nice to meet you. Se ele tá comigo, né, turma? A gente já sabe, né? Eles não têm escape, turma. Aqui começa o nosso dia 2 do Demonstra Estar. Pessoal, hoje é dia de um Caimão Bounty. É um dia que se acumular várias dessas aqui, bom demais, viu? Quanto mais dessa, quentinha cada uma. Vamos tentar jogar mais ativo no começo pra ter stack pra cobrir todo mundo e eliminar a galera. Bora! GG turma, GG Monster Stack. Mais um dia 2 que ficou pelo dia 2. Parada mega normal, flip. Eu tinha 28 blinds, eu abro do TG no blind 1503. Tomo um 3-bet do Botão, que é um cara que joga aí uma quantidade boa de mão, não é aquele tiozinho durinho. Eu também, se fosse, eu ia pro chão, mas não era, era um cara mais ativo. Ele me 3-beta, eu chovo, ele call, eu tenho Ice Rei, ele tem vala-vala. Normal, flip, justíssimo, 50 pra cada lado. Flop Rei 9-3, eu já dou aquela animada, aquela felicidade, Tani, pum, valete. Drawing dead. GG, turma, vamos pro próximo. Esse aí, valeu, fiz MTM, então foi bom. Mas já tô agora pensando qual é o próximo. Amanhã tem mais. Vambora. Imagina o tamanho da coincidência. Ontem, eu fiz dia 2, fiquei ITM no Monster Stack. Sabe qual era a minha mesa? A mesma de hoje. Sabe qual a chance disso acontecer? Só que ontem eu tava sentado naquele assento ali. Sinto bom. Aqui começa o nosso 1500 da WSOP. É hora de chegar. Porra, Gustavo, quase 4 horas da manhã, cara. Satélite hoje foi pauleira, mas ó, deu bom. Fichinhas de torneio. Jogamos satélite de 575 pro de 5 mil. Pô, transformar 500 em 5 mil é muito bom. E pô, satélite foi massa, cara. 90 pessoas, como é 500 pra 5 mil, né? A cada 10, uma vaga. Então 90 tinham 9 vagas. Pô, agora no finalzinho a gente tava em 11, 9 vagas, ou seja, tava em duas mesas, a minha com 5, a outra com 6, e eu tava com 8 blinds. Tinha um outro jogador na minha mesa com 7, e na outra mesa tinha um cara com 5. E eu sabia que eu não podia só esperar os dois caírem, que ele tem menos ficha, porque era muito parecido. E satélite, assim, como é normalmente uma estrutura turbo, apesar de eu ter 8 blinds, os jogadores grandes tinham 20, 22 no máximo. Então quando eu dou all-in, apesar de eu estar arriscando cair e ser o bolha, é muito difícil eles pagarem. Eles podem ter uma mão gigante que é difícil pagar. Por estar em 5 na mesa já é difícil vir jogo, ou seja, meu all-in passa muito por não ter cartas. E mesmo quando eles tiverem carta, eles não vão ter o suficiente para querer perder uma vaga que já está garantida para eles. Então como eu já sabia disso, o que eu fiz? Toda vez que eu caía para esses 8, 6, 7 blinds, uma mão por órbita, pelo menos, eu dava all-in, em gap, tendo ou não tendo jogo. Qualquer mão de equidade, eu dava all-in. E conforme eu fui fazendo isso uma, duas vezes, não precisei fazer muitas, e o outro jogador da minha mesa não fez, ele ficava deixando os blinds passar e ele ia diminuindo, o que acabou acontecendo? O jogador da outra mesa caiu. Eu nessa hora tava com 11 blinds, esse da minha mesa foi pra 5. A hora que ele caiu ficou 10, eles juntaram em uma mesa de 10. Ficou bolha, o cara com 5 blinds, o blind passou por ele, ele caiu pra 3. E eu ali me mantendo com 9. E a hora que ele resolveu dar all-in, que foi de 2 blinds e meio, que ele já não tinha mais takedown, já não fazia mais ninguém foldar, ele tomou 6 calls da mesa. Aí você jogar independente da sua carta ser boa ou ser ruim, jogar contra 6, não tem como ganhar. Acabou que um outro cara seguiu com uma carta lá, eliminou ele e todo mundo ganha a vaga. Conseguimos, agora é pensar se vamos jogar ou não e, pô, o que importa é premiação, valor alto e mais um prêmiozinho pra conta. Bora, amanhã tem mais.